I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Vocês viram aí eu fazendo aquela cama posta, aquela organização aqui. E aqui, gente, na minha casa tá uma bagunça. Mas eu vou mostrar pra vocês o andamento aqui do meu quarto. E agora eu vou dar uma organizada aqui na minha cozinha. Não repara, gente, se vocês ouvirem barulho, porque tem gente ali fora mexendo na moto, mexendo no carro. E você pode ser que escute um pouquinho de voz. Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e dar aquele like, tá bom? Então, meninas, olha como tá a bagunça aqui na minha cozinha. Eu vou dar uma limpada, vou lavar aquela louça ali. Tem frigideira suja, tem bagunça ali em cima da mesa, tem bagunça aqui na bancada. E outra coisa, gente, daqui a pouco eu mostro o quarto pra vocês como ficou lindo e elegante. Amei! E tem um iter também que eu comprei, que eu vou compartilhar pra vocês e vou mostrar, tá? Primeiro eu vou dar uma organizada aqui, porque tá uma bagunça. Eu vou dar uma lavada naquela louça e vou botar uma carne no fogo por enquanto que está eu limpando aqui.
mas tá bem bagunçado, tá vendo? Então, vou dar uma limpada aqui e vou dar andamento aqui, vou mostrar pra vocês a minha rotina aqui, tá bom? Então, meninas, voltei aqui pra mostrar pra vocês o quarto. Olha como ficou, rosa, branco e preto. Comprei, gente, essa peseira aqui, olha, na Shopee, só que ela veio muito fina. Então, eu coloquei essa manta aqui pra dar um contraste de branco e rosa. Ficou uma gracinha, né? Também foi barato, nada de se esperar de ficar fino, né? Então, eu achei muito fininho, então eu coloquei essa mantinha aqui. Mas ficou bem assim o quarto, dei uma limpada ali. Entendeu? Ficou um pouquinho embaçado ali o vidro, mas eu vou passar mais um pano, mas eu dei uma limpada ali no vidro. Uma organizada aqui na cama, tirei o pó, olha, de tudo ali. E aqui também. Então, o quarto ficou bem organizado, bem arrumadinho, como vocês viram aí no início. Vocês gostaram da cama posta de hoje? Ficou bem incrível, né? Agora eu vou dar uma organizada lá na cozinha e vou levar vocês comigo. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. Doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Desliguei agora o fogo da carne e agora eu vou colocar umas batatas ali, gente. Mas eu vim mostrar pra vocês que eu já tô quase finalizando. Aqui, olha, eu coloquei desse lado de cá esses negocinhos aqui que eu fiz, né, de decoração. Vamos ver se eu vou me adaptar, porque eu me acostumei ele ali, né? Então, vamos ver como vai ficar. Mas eu gostei, por enquanto. Isso aqui, gente, foi minha irmã que me deu. Eu encaixei aqui. E coloquei uma plantinha que ela me deu também. Encaixei aqui nesse vidrinho aqui, olha, que eu já tinha aqui em casa. Aí eu coloquei, botei água e botei ela ali, tá? Então, ficou assim. Minha outra plantinha eu coloquei ali em cima. E a outra duas tá lá fora. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Ela tá lá no muro, pra tomar um arzinho. E daqui a pouco eu boto elas pra dentro. Mas ficou bem organizadinho, tá vendo, gente? Bem, bem mesmo.
E a outra tá ali, gente, tá sobrevivendo. Vamos ver até quando vai durar. Então significa que eu tô cuidando direitinho. O chão, só varri, vou passar pano depois. Primeiro vou colocar o arroz no fogo. Já botei umas duas panelas ali, uma do feijão e outra do arroz. E vou jogar uma batata pra gente poder cozinhar. Por enquanto que tá ali, olha, trabalhando o meu fogão. E eu tô adiantando aqui, porque a gente é assim. Faz uma coisa, entendeu? Termina a outra, inicia também a outra. Vai fazer tudo junto. Então, tá bem adiantado aqui em casa. Então, conforme que for dando andamento aqui, eu vou mostrando pra vocês. Olá, meninas. Voltei aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Gente, foi um vídeo simples e rápido. Gente, pensa uma rotina bem grande aqui na casa que eu fiz. Troquei roupa de cama, limpei o quarto das crianças, limpei banheiro, limpei até peixe. Gente, fui inventar a moda de limpar o peixe que eu comprei. Gente, peixe é uma coisa que meleca tudo. Então, eu peguei, antes de eu passar pano aqui, eu já peguei, já limpei, já temperei e agora já tá até prontinho pra fazer pra janta. Já deixei até pronto pra janta. Mas vem umas moscas que eu vou te contar. Tive que passar tudo de novo, pano aqui em cima da bancada, porque as moscas já tava invadindo aqui. Então, tinha que limpar tudo de novo. Aí já limpei já o peixinho, já tá na geladeira. Já dei uma organizada aqui já na casa, entendeu? Já fiz comida, as crianças já almoçou, eu já almocei, já lavei até a louça, né? Já aproveitei, já lavei, já nem sentei, porque se eu sentar, gente, eu fico, ó, enrolando, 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 enrolando um tempão. Então, nem mexi no celular pra não ficar enrolando. Aí já limpei já tudo, agora a única coisa que eu não limpei é o fogão, porque o fogão tá quente. Então, eu não tenho como limpar porque a grelha tá quente e a parte, né, do bocal tá quente. Então, eu vou esperar esfriar pra poder eu limpar. Aí, por enquanto que tá limpando, já... Desculpa, por enquanto que eu não limpei o fogão, tô esperando esfriar, eu já estendi uma roupa que eu lavei e vou lavar mais uma remessa, que agora é roupa de cama, que foi a cama que eu tirei. A roupa de cama que eu tirei, minha e das crianças. E eu vou dar uma lavada, tá? Eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? E não se esqueça de se inscrever aqui no canal, dar aquele like, dar aquele joinha, comente, compartilha com todo mundo. E vamos ver se esse ano eu consigo chegar aos 5 mil inscritos. Eu peço ajuda de vocês aí pra compartilhar, tá bom? E comentar aí e dar sugestões também, pra poder ajudar aqui a amiga aqui, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês e até mais. Tchau!